estudando aqui as posições dos quadros da Escola São José. E a Escola Municipal de Joaquim Gomes, Alagoas. Temos aí o Jailson. São José do Rio Claro. O Carlos. Irmão Cícero. Estamos aqui mudando as posições dos quadros. Hora e dia. Aí, ó, levanta aí, bem direitinho. Pronto? Desenrolado demais, amigo.